Falar a minha TBR pra Spring Read no País das Maravilhas. O Booktube tá cheio de maratonas literárias, né, de desafios literários. É, eu participei em julho da Maratona Literária de Inverno, que foi feita pelo Geek Freak. E como eu não tava de Férias, eu acabei não falando sobre, fazendo TBR, eu acabei só falando depois no meu vídeo de leituras do mês, que eu vou deixar aqui nos cards e também na descrição do vídeo. E agora em setembro a gente vai ter a, Ma a Spring Read, que é a Maratona Literária de Primavera. Ela foi feita pela Kabuki, quer dizer, pela Karine do canal Kabuki TV, e eu acho que é o segundo ano que ela tá fazendo essa maratona, eu não conhecia ano passado, mas resolvi participar esse ano aqui. Eu tinha visto, assim, ela fazendo posts no Instagram e tudo, e aí eu falei, ah, não, minhas leituras estão muito bagunçadas já, não, não vou participar da maratona não. Só que aí uma pessoa veio aqui no canal e comentou, ah, você vai participar da Spring Read? Se você for, faz as, é, mostra a sua TBR". Aí eu falei, vamos ver direito esse negócio aí, né? Aí eu pesquisei, pesquisei e vi que a maratona é super legal e sim resolvi participar, por isso estou fazendo esse vídeo hoje aqui para vocês. São três times na Spring Read. Esse ano o tema vai ser da, de Alice no País das Maravilhas, né? Então tem o time do Chapeleiro, o time do Coelho e o time da Alice. Cada time tem uma líder também, a líder do time da Alice é a, é a própria Karine. É, do time do Chapeleiro é a Tamires, do canal Resenha dos Sonhos, e do time do Coelho é a Thaís, do canal Pronome Interrogativo. Aí, tem, tipo, cada um desses times, assim, ele é pra um tipo de leitor específico. O time do Chapeleiro é os leitores, assim, que tem mais tempo, sabe? Que podem ler por mais tempo ali. O do Coelho é para os leitores mais ocupados, que normalmente, pessoas que trabalham, que não têm tanto tempo, assim, pra ler. E os da Alice, né, o time da Alice é as pessoas que estão meio confusas, não sabem se vão ler ou não, não sabem vão cumprir os desafios e assim gente eu podia ter escolhido o coelho e o dalice da coelho e dalice da eram os mais indicados só que aí vem eu não vamos fazer um chapeleiro né ah, eu ignorei nesse momento eu ignorei que eu tenho coisa da escola coisa do canal tenho livro tenho um monte de coisa pra fazer, escolhi o chapeleiro. e yeah, escolhi, né, que aqui a gente vai ter coisas um pouco mais desafiadoras, né, desafios um pouco maiores, assim, sabe, livros um pouco maiores, e vamos ver no que isso vai dar, né, eu tô aqui com minha colinha, que eu vou mostrar, que eu vou falar pra vocês, né, cada um dos desafios, e qual livro eu escolhi pra responder cada um deles. O primeiro, gente, é o do Gato de Cheshire, gente, nome difícil, né, não sei se se pronuncia assim, Cheshire, que é aquele gato de Alice no País das Maravilhas, sabe, aquele sorridente que às vezes aparece do nada, então é ele mesmo, e o desafio dele é um livro que te deixou intrigado e com vontade de ler desde o primeiro contato. O livro que eu escolhi, né, que eu, eu fui pensando assim, ah, livros que eu tenho para ler que eu posso usar para cumprir os desafios, foi Amor e Gelato, da Jenna Evans Welch, esse daqui é soube o nome dela, né? E que é um livro que eu peguei na biblioteca. E um tempo atrás ele tava com hype gigante. Agora ele tá com um hype um pouquinho menor, mas ainda tá no hype, né? E aí e da primeira vez que eu vi o pessoal falando, ah, é muito bom, não sei o que, eu tinha ficado, ah, será? Né? Só que aí eu fui, eu fui falando, não, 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 mas ainda assim com vontade de ler, mas falando, não, mais pra frente, mais pra frente, mais pra frente. Aí chegou o dia que eu estava na biblioteca, eu vi e falei. Vou levar ele pra casa. <laughs> Trouxe pra casa, né? E aí ele me deixou curiosa, realmente. Eu quero saber. Eu, gente, eu nem li a sinopse dele, mas o pessoal falava tão bem assim que eu falei, ah, fui na onda, né? Então, espero que realmente eu goste deste livro aqui. E eu não sei, não sei em que ordem que eu vou ler aí os livros da maratona, mas acho que ele vai ser um dos primeiros, né? Porque ele é bem curtinho. Aí já. Vamos ler esse livro aqui. O próximo desafio, gente, ele é o do Absolente. sabe aquela lagarta dalice da que ela é meio preguiçosa, fica assim deitada, sabe? Então é ele. Quer ler um livro que você sempre teve preguiça de começar, gente? Eu tenho até vergonha de falar. <laughs> que é o Labelle Salvage do Philip Pullman. Assim, eu, eu, eu vou explicar, vou explicar para vocês. Philip Pullman é o autor da minha série favorita da vida, que é Fronteiras do Universo, né? Tanto que eu já deveria ter lido esse livro, assim, há meses atrás, né? Só que assim, eu tô com uma preguiça, eu não sei porquê, uma preguiça que eu, eu não sei como. Eu, eu tava com uma preguiça, aí eu fui e falei, eu falei, não, vou ler, né, gente, pelo amor de Deus. É no mesmo universo, né, de fronteiras do universo. <laughs> no mesmo universo de fronteiras do universo. É ali no mesmo mundo mágico, né? E aí ele só se passa 10 anos antes. Ele é o primeiro de uma série também, da série O Livro das Sombras, e aí eu falei, não. Vou ler. Eu tentei ler, gente. Eu li quantas páginas? É, eu li 14 páginas. Eu li 14 páginas do livro, só que é meio parado, sabe? Aí eu, eu, fui, eu fui lembrar, e eu lembrei que Bússola de, A Bússola de Ouro também teve um, comento, um começo um pouco mais lento. Aí eu falei. Agora, não agora. Aí chegou a Spring Ridge e eu falei: não, vamos tirar esse livro da estante e eu vou ler, porque eu sei que eu vou gostar. Talvez não seja um favoritaço, mas eu sei que eu vou gostar, apesar do começo ser um pouco mais lento. Por isso que eu estou com preguiça de começar a leitura. Ele também é um pouco grandinho, eu tô. enfim. Um pouquinho de preguiça de ler, né? O próximo desafio é o do Valete de Copas, que, que é assim: seja um bom soldado e leia um livro com, me, com pelo menos 350 páginas. Ai, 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 começa, né? Pelo amor de Deus. Aí eu escolhi o quê, gente? Renegados, que é o um livro que eu recebi da editora Rouco, que é da Marissa Mayer. E, gente, eu queria muito ler esse livro, sério. Eu, tem tanta gente falando. Dois livros hypados logo de cara? É, mas tem tanta gente falando desse livro. Que, assim, se eu não gostar, vai ser uma decepção <laughs> gigante. Ele é o primeiro de uma série. E aí, é um monte de gente fala, nossa, é muito bom, não sei o quê. E ele é bem grande. Ele tem quantas páginas, eu não tenho Ele tem mais de 500. Ele tem 509, 510. 510 páginas o livro tem, mais ou menos. E aí, eu quero muito ler ele. E ele, ele cumpre ali o desafio, né? E eu já falei, ah, eu vou aproveitar o desafio para ler Renegados. Porque é um livro que também eu estava adiando um pouquinho, por causa. Primeiro, que ele é o primeiro de uma série, também porque ele é grandinho. Então, chegou o momento! Chegou o momento de eu ler Renegado, gente. Espero que realmente consiga. Né, terminar dentro do, dentro do prazo, que, gente, esses dois últimos, Label lab e Salva de Renegados, estão me dando um pouquinho de medo, sinceramente. Agora vamos para o último desafio, que é Rosa Vermelha. Um livro com plantas ou flores na capa. Esse foi difícil. Gente, foi difícil encontrar um livro com planta ou flor na capa, que, meu Deus, eu, eu vi esse estante aqui, eu fui procurar no estante, procurei na estante, tinha nenhum livro assim, nossa, meu Deus, com Planta e flor na capa. Aí eu fui ver no meu Kindle e eu vi um livro que eu peguei no Kindle Unlimited há um bom tempo e não li ainda. Que é aqui, ó. O Vitral Encantado da Diana Wine Jones. Ó, esse daqui é o livro e, bem aqui no cantinho, tá vendo? Ele tem umas florzinhas. Eu sei que é pouco, eu sei que é pouco, mas tá valendo, tá dentro do desafio. Eu peguei ele no Kindle Limited por quê? Porque ele é da Diana Wayne Jones, que é a autora da série O Castelo Animado, inclusive tá aqui atrás, meu box do Castelo Animado, que. Enfim, enfim eu mostrei ele já em um vídeo, que eu vou deixar aqui nos cards e também na descrição do vídeo. E assim, eu amei tudo assim nesses livros. O jeito da autora escrever também, eu falei, não. Outro livro dela pode ser interessante de ler também. Aí ah, eu vi ele, peguei no Kino Limited e só fui lembrar agora, né? Com essas plantinhas aqui no cantinho, assim, que estão cumprindo o desafio. E aí vou ler ele também. Espero que eu goste, o mesmo tanto que eu gostei, né? De Castelo Animado, Castelo no Ar, de toda essa série. Gente, esses foram os livros. Ai, tem um detalhe que é assim: a maratona ela vai acontecer do dia 11 ao dia 25 de setembro. E são 14 dias pra eu ler tudo isso daqui. <laughs> Se eu vou conseguir, eu já não sei. Mas vamos tentar, vamos me esforçar aqui, né? Porque todos esses, liv esses livros aqui eu tenho uma expectativa grande com eles. Todos eles parecem ser bem legais. E vamos ver no que, que vai dar toda essa história aqui, gente. É, bem, foi isso, só queria mostrar a minha TBR pedindo para vocês, como uma pessoa pediu e tudo, é. Eu vim aqui falar um pouco, fazer um post no Instagram também mostrando lá os livros e realmente espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem se vocês forem participar da maratona, deixem os livros que vocês vão ler aqui nos comentários. E foi isso. Até a próxima página 31.